Olá, amigos, bom dia! Que bom ter você aqui para mais uma meditação. Hoje é segunda-feira, dia 14 de dezembro. Você já enfrentou uma tempestade de neve? Eu não. Nunca fui em algum lugar ou vi a neve de pertinho. Mas a nossa amiga Luciene Benedicto, ela teve essa experiência e nos conta que é muito lindo ver a neve. Ela diz que ela e seu esposo e a sua filha, eles foram passar uma temporada lá na Universidade Andrews, nos Estados Unidos. Um lugar muito bonito e tranquilo, com pessoas de várias partes do mundo. Naquela região, as estações do ano elas são lindas, ela nos diz. Porém, na época de inverno, o frio é muito intenso. A primeira vez que eles foram morar lá, a temperatura chegou a 20 graus negativos. Para quem não conhecia a neve, ela diz que foi a coisa mais linda de se ver. Mas eles sentiram a diferença em relação ao clima tropical do nosso Brasil. Depois de quase 18 anos, ela diz que Deus lhe deu a oportunidade de voltar a este lugar, que parece um pedacinho do céu. Como o programa de estudos do seu esposo era bem puxado, ele se dedicou totalmente à missão. Ela diz que no final do primeiro semestre, eles tinham que voltar ao Brasil e o dia de viagem havia chegado e eles estavam muito felizes porque finalmente eles iriam poder rever a família e amigos. No entanto, quando começaram a colocar as malas no carro, ela percebeu que seu esposo não estava muito bem e ele havia passado também a noite inteira trabalhando. Então ela sentiu que ele não teria condições de estar dirigindo, então ela pediu a chave do carro e ele concordou. Como havia nevado muito, tudo estava muito branco e as estradas estavam encobertas. E para piorar, uma tempestade de neve tornava o caminho mais invisível. E agora, diz ela, né? Ela ficou apavorada. Ela nunca tinha dirigido com tanta neve. Ela orou pela viagem e eles saíram. Ela diz que a cada momento que ela passava por sua cabeça, que eles não iriam chegar, ela diz que ela se dirigia a Deus repetindo um verso bíblico e orando em silêncio. E ao chegar ao aeroporto, eles agradeceram a Deus a viagem em segurança. É interessante que, ao contrário do que parece, uma grande quantidade de neve contém uma vasta camada de neve ou uma grande nuvem de neblina. A proporção de neve, ela depende da temperatura do ar e entre outros fatores também, né? Por exemplo, 23 graus Celsius negativos equivale a 1 centímetro de água líquida, corresponde a 50 centímetros de neve. Na nossa vida, igualmente, uma pequena dificuldade na nossa vida pode criar uma grande tempestade ou uma extensa neblina. Com a visão reduzida, pensamos que não conseguiremos completar o trajeto de volta para casa. Contudo, meus amigos, quando confiamos em Deus, todas as coisas se tornam mais fáceis. Não importa se você hoje está enfrentando tempos ruins ou qualquer outra dificuldade, saiba que Deus estará ajudando a você a vencer a sua ansiedade e estar prosseguindo com segurança. Amém? Vamos orar? Querido bondoso Deus que habita nas mais alturas dos céus, te damos graças, Senhor, por mais uma manhã, por mais uma semana que se inicia. Esteja com cada amigo, Senhor, que neste momento está ouvindo esta meditação. Que eles possam crer, Senhor, que não há tempestade nenhuma que Tu não possas, Senhor, eliminar da nossa vida.
Pai querido, ajuda a todos a entender que qualquer situação, Senhor, nós possamos te buscar. Pai querido, perdoa os nossos pecados em nome de Jesus. Amém. Que você possa ter uma ótima segunda-feira e eu aguardo vocês amanhã para mais uma meditação. Fiquem todos com Deus. Eu chorei e as lágrimas cairão, o coração pesado se tornou. Fiquei ali sozinho no silêncio. Você chegou e então me abraçou. O seu amor levou-me até as montanhas, me fez voar planando pelo mar. Foi ali no alto dos seus ombros que eu aprendi, sou forte pra lutar.